saw me standing alone without a dream in my heart, without a love of my own. Completa precisamente 4.900 dias. Eu quero ouvir a tua voz me embalando nos seus braços para eu ser feliz. É o que você quer, Bianca? Quero. Olha, registrem. Registrem isso. Simula. Vocês prometem ficar aliados muito além das alianças? Promete, Francisco? Então, de acordo com a vontade que ambos acabais de afirmar perante mim, de vos receber por marido e mulher, eu, Lila e Elizabeth, do Espírito Santo e do Águia, em nome da lei, de declaro casados. Pode beijar o avião. Get up, get on up, stay on the scene. Get on up, like a sex machine. Get on up. Wait a minute, shake your arm, then use your palm. Stay on the scene, like a sex machine. You got to have the feeling, sure as your bone. Get it together, right on, right on. Get up, get on up. Get up, get on up. Get up, get on up. Get up, get on up, Bobby. Should I take him to the bridge? Go ahead, take him on to the bridge. Take him.